Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o amigo de vocês, poeta Ruberval. Estou aqui para ler um pensamento de minha autoria com o título Fica Comigo. Felicidade, fala pro meu amor, vem ficar comigo. Vem, meu amor, eu passo a noite inteira pensando em ficar contigo. Vem me ensinar a ser feliz com você, minha razão de ser feliz. Meu amor, a jornada da estrada dos apaixonados é longa. É uma via de mão duplas, vai e volta. E a saudade foi e você veio ficar comigo. No calor da paixão, o meu coração pensa em você a todo instante. Menina meiga, garota delicada, como a pétala de uma linda flor de verão. Amor da minha vida, a alegria do meu ser, os seus beijos com sabor de quero mais. Fica comigo, meu amor. Autor, poeta Ruberval, telefone 68 98412-6373. Poeta Ruberval, para todos os corações apaixonados e para você.